Vamos conversar com o senhor Demervaldo Batista da Silva, que é poliglota, fala vários idiomas e está fazendo uma lei para mudar o clima do Brasil. Boa noite. Boa noite. A gente já fez vários projetos-lei, tais como o Brasil com irrigação, ou seja, Brasil molhado, para quem não entende. Hoje, o Paraná, nós temos uma cidade aí que é a capital do arroz molhado, no Paraná, aqui no estado do Paraná. E temos o aquecimento global, é de lá de Roraima, ou seja, lá do Nordeste, quando eles ligam as aparelhagens, as torneiras lá para aquecer o planeta daqui, chove aqui normalmente, troveja, relampia, com a nova lei Brasil com irrigação. Foi mandado encabeçado por mim e mandado para os deputados, senadores e as autoridades competentes, passado pelo Fórum Ambiental e pelos juízes e promotores, que a gente viaja muito, né? Eu tenho ido a Rio de Janeiro, Niterói, ao vivo, igual estou aqui na televisão agora, vocês estão vendo. A gente é humilde, a gente é filho de fazendeiro, de criador de boi, cacau e café. Já nasci sabendo ler e escrever. Quando eu entrei com 8 anos na escola, eu já lia e escrevia. Fui suplente professor de português com idade de 12 anos. Com idade de 16 anos, eu já era professor de ciência. Estou aqui junto com vocês, parceria com o povo no social, é ajudar na medida do possível. A gente não vai prometer nada antes de chegar lá. Amém? E é verdade que o senhor fala vários idiomas. A gente tem a especialidade da gente, né? Que é ciência de sericicultura na Secretaria da Fazenda. Só que o idioma que mais eu consegui falar foi a língua nipônica, né? A língua da japonesada, primeira, segunda e terceira geração. É na área de contabilidade, por exemplo, agora já são quase 20 horas, 20 horas e uns 15 minutos, aí eles vão falar camboiá, que é boa noite no caso. Por exemplo, nós aqui, nós estamos o Itchone, o Xan, chegou Rokurite, Ratikyu, Diu, Diu Itch, Diu Niri, o Xan, Diu Xi, Diu Go, Diu Roku, Diu Rat, e Diu Rat, Diu Kyu, Niju, Niju Itch, Niju Ni, Niju Xan, Niju Xi, Niju Go, Niju Rat, Niju Kyu, Niju Xi, Niju Rat, e Sandiu. Sandiu Itch, Sandiu Ni, Sandiu Xi, Sandiu Go, Sandiu Roku, Sandiu Rat, Sandiu Kyu e Shidiu. Shidiu Iti, Shidiu Ni, Shidiu San, Shidiu Shi, Shidiu Go, Shidiu Roku, Shidiu Rat, Shidiu Kyu e Godiu. Godiu Iti, Godiu Ni, Godiu Go, Godiu Roku, Godiu Rat, Godiu Kyu, Godiu Roku, Godiu Roku, Roku Diu Iti, Roku Diu Nigo, Roku Diu Nusango, Roku Diu Shi, Roku Diu Go, Roku Diu Ratigo, Roku Diu Kyu. Agora fala um pouquinho de castelhano também. Castelhano, La Paloma, La Paloma, La Escuela, La Escuela e La Pueso, e La Mone, La Quioque, La Quioque, La Fueste, La Fiesta, La Penas, Comiciata, La Lixiaste. E qual outro idioma? Além desses dois, você fala um terceiro idioma aí. O terceiro aí que nós podemos falar é a língua lá do inglês, né? Por exemplo, Quismi, Pride, Orahai, I Love You, Ilakio, Baby, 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 I Love You, e Shalom, Shalom. A paz seja convosco em Labetel, na salão da casa de Deus. Yeah.